Olá pessoal, beleza? Pessoal, hoje eu tô com esse carro aqui, né? Que é um Volvo B420R 2012. É um Comil, né? Campione LD 2012. Beleza, pessoal? Só pra mostrar um pouquinho pra vocês aí. E esse vídeo aqui, vou oferecer pro meu amigo Denilson, né? Lá de Cordilândia. E aí, Denilson, você pediu pra gravar esse carro aqui, ó. E hoje eu tô aqui na garagem de Campinas, né? Tô gravando pra vocês aí, beleza? Então, pessoal, tá aí o carrão, né? 4005. O Denilson pediu pra mim fazer no 4010, né? Mas porém 4010 eu faz tempinho que eu não vejo ele no trecho aqui. Mas aí resolvi mostrar aí o 4005 mesmo, que é irmão, né? Tudo igual, né? Tudo iguais aí. Mas é um carrão, né, pessoal? Que coisa mais chique, viu? Eu já tive o prazer de viajar nesse carro aí, lá pra Goiás, Trindade, né? Já fui nesse carro aqui pra lá, fazendo viagem. E se Deus quiser, logo voltar de novo aí, os turismos, né? E logo vai estar voltando, se Deus quiser, e poder viajar de novo nesse carrão aí, né? Tem 5 viagens lá pra Trindade, Goiás. E a gente vai fazendo uns carros desse aqui. Deus quiser. A graça de Deus vai dar tudo certo. Tudo vai voltar normal aí. Pra gente poder viajar de novo aí, né? Na graça de Deus. Então vou mostrar aí pra vocês aí. Quem gosta dos carrão LD, né? Os HD, duplo deck, né? Esses carrão aí. Que é uns carros muito chique, muito show de bola. Gosto demais desses carros aí. Acho muito bonito, muito confortável, né? Beleza, pessoal? Então, pessoal, também vai pro a todos os motoristas aí, né, que gosta de ônibus aí, trabalha com ônibus, né? Todos os busólicos aí que gostam de ônibus. Vou mostrar um pouquinho o interior do carro aí pra vocês. Esse carrão aqui. Essa poltrona muito bonita, né? Um conforto aí bastante grande, né? Encosto de perna, né? É uma pena esse aqui, pessoal. Ó. O pessoal vai arrancando o filme, ó. Olha como que fica feio, né? A pessoa parece ter um prazer de estragar, né? Infelizmente. Então não venha se arrumar. Arruma quando vê. Vai ver, tá sem de novo. Ó, lá de cá também, ó. Pena, né? Tá aí o banheiro, né? Esqueci de ligar a luz lá do banheiro para mostrar aí. A vidreirinha, né? Geladeira. Então, pessoal, como eu falei pra vocês aí, esse carro que eu já viajei nele, né? Lá pra Goiás, né, Mauro? Tá aí o Mauro aí. Show de bola, né, show Mauro? De bola. Bacana, né? E aí, Mauro? Conhecido. Mauro, e aí, o que, que você... Já que você apareceu no vídeo, não tem problema não. Não tem problema não, Mauro, o que, que você acha desse carrão aqui? Fala pro pessoal aí.
Nota 10. Nota 10? Arrasto, bacana. Show de bola. Se tiver oportunidade, não perca tempo de viajar, né? É, o carro é muito... Você vai, confortável. O carro dá gosto, né? Verdade. Gosto de viajar bom. E trabalhar também, né? Motorista, verdade. Né? Eu prefiro trabalhar, né? É isso aí. Ô Mauro, já falando, né, conversando um pouquinho aqui com você, que incentivo você dá para os motoristas aí, principalmente quem está começando, né, carreira de motorista, que tem vontade, sonha ser motorista, né, para trabalhar num carro desse aqui, num carrão desse aqui, viajar aí, no caso esse aqui faz Campinas, Belo Horizonte, Campinas, você tem alguma palavra de incentivo pro pessoal que quer? Olha, eu vou falar por mim, quando eu casei eu tinha 21 anos. E aí eu ganhava um salário mínimo, eu comecei a trabalhar na padaria, onde eu trabalhei 18 anos. E aí o meu sonho era trabalhar de motorista de ônibus. E aí eu falei com a minha esposa, que a gente era casado de novo, eu falei, não, eu vou tirar a carteira, porque um dia eu vou trabalhar de motorista de ônibus. Só que pra mim eu achava que ia ser de imediato, e na verdade não, né? Não era tão fácil quanto hoje, né? Hoje você vê aí pessoas mais novas que já conseguem... Entrar, né? Tem quem indica, é mais fácil. Sim. Eu, por exemplo, trabalhei 18 anos nessa padaria como motorista, tirei carteira, fiquei lá de motorista. Começou na padaria, fazendo entrega? Fazendo entrega. Olha que legal. Aí trabalhei 18 anos lá, depois saí, fui pro Expresso Valônia, trabalhei 7 anos e meio. Ó, que beleza. E agora já faz 5 meses que eu tô aqui, né? Ou seja, então a primeira coisa é sonhar, né? Sonhar. E acreditar, não importa o tempo que vai demorar, né? Entendeu? Porque tudo é possível aquele que crê, né? Que então, todo você acredita. Que todo mundo consegue, né, Mauro? Com certeza. Todo mundo consegue. Todo mundo é capaz. É o que eu falei, tem coisas que a gente não sabe, tem gente, olha, mas como é que eu vou conduzir uma máquina? É verdade. Entendeu? Todos nós somos capazes. Com certeza. Deus dá a capacidade pra gente, né? Porque a Bíblia diz que nós somos a imagem e semelhança de Deus. Com certeza. Nós parecemos com Deus? Não, nós temos inteligência. Inteligência. Deus deu essa imagem e semelhança que a Bíblia repete, é na questão do intelecto. Oh, beleza. Ou seja, nós podemos aprender, nós podemos... Exatamente. Todo mundo consegue, né? Consegue. Então, vamos lá, coisa impossível pra ninguém. Exatamente. Você precisa acreditar e... Não, eu não conheço, mas eu vou conhecer, vou fazer. Entendeu? Eu falo por mim, quem diria que hoje ali no mas um dia eu sonhei e acreditei. Acreditou. E hoje, graças a Deus. É igual um amigo meu, Mauro. Igual um amigo meu que eu tenho, né? Conhecido meu. O sonho dele é ser motorista e trabalhar num cara desse tipo aqui. Aí conversando com ele poucos dias agora, ele comentou comigo. Ô Giovanni, mas eu não. Como que eu vou dar conta de trabalhar num ônibus desse aí? O sonho meu, cara, mas eu sinto que eu não vou conseguir. É igual você acabou de falar agora aí. Você acabou de falar que todo mundo tem capacidade. Todos nós temos, né? Nós temos. Capacidade de fazer qualquer coisa. Acreditar e fazer. Não, eu não conheço, não tenho conhecimento, mas eu vou conhecer. Tal exatamente. Eu, pra você ter uma ideia, eu conheci um motorista de ônibus. Não, não aqui na Gardena, em outra empresa. Que hoje ele é piloto de avião. Ele formou, foi estudando, trabalhando de motorista. Conseguiu pagar, né? É, arrumou uns patrocínios, né? Conseguiu. Hoje ele trabalha de piloto de avião. E ele é armador de ônibus, né? Eu tinha um sonho de ser piloto de avião e hoje ele é, né? E ele falou que a intenção dele é ser piloto de avião grande, desse passageiro. Sim. E trabalha no pequeno avião, né? Uma aeronave. Sonho, com certeza ele vai alcançar. Vai alcançar, porque tem um sonho. Precisa lutar, né? Lutar, não pode olhar as impossibilidades, né? Se a gente olhar a nossa volta, parece que vai ser impossível, né? Com certeza. Parece que nada favorece, né? Exatamente. Mas você tem aquele desejo dentro do seu coração, né? Você sonha com isso e tem colocado isso diante de Deus, pode ter certeza que um dia você vai alcançar. Oh, beleza. Vai conquistar e vai... Então, Mauro, parabéns aí pelas palavras que você falou, né? E obrigado, né, por participar aí do vídeo, né? Entrei meio de... Não, mas tá bom, gostei. Vai saber, foi Deus que mandou, que você falou umas palavras bonitas para incentivar o pessoal que tem vontade de lutar, tem vontade de ser, tem vontade de trabalhar. Isso aí é um sentido muito, muito bom. Por exemplo, você... Eu tenho um irmão meu aqui que eu comentava com você, ele saiu da roça, foi para São José dos Campos, ele morou 30 anos lá. Quando ele foi para lá, ele mal sabia escrever o nome dele, ele tinha a primeira série, pois é. Primária. E aí ele foi, entrou para trabalhar numa empresa lá, que mexia no asfalto, né? Uhum. Daí ele começou a mexer com as máquinas, aí deram a oportunidade para ele aprender a trabalhar com várias máquinas. Depois incentivaram ele a voltar a estudar, ele voltou a estudar, estudou até a quarta série primária. Você vê, ele foi, conseguiu tirar a carteira dele.
entendeu? Depois tirou a categoria ele mesmo tava, meu, eu saí da roça, eu não sabia nada, não conhecia nada, foi pra cidade onde eu não conhecia ninguém, nada, né? E viveu lá 30 anos, hoje ele conhece tudo lá. Pois é. Trabalhou, fez tudo, então aí a gente conversa. Igual você falou, a capacidade que Deus dá pra gente. Exatamente, você vê, praticamente uma pessoa analfabeta. Verdade. E aí ele falou que um dia o cara viu ele numa carreta, tá. E aí olhou a carreta, olhou pra ele, que ele tem um porte físico mais ou menos meio assim, né? Falou, não é possível, não, você que tá dirigindo. Aí ele falou, não, é eu. Ah, não é. Como é que você vai dirigir um tamanho do negócio desse, né? Pois é. Ele falou, não, é eu sim, né? Isso aí. Você vê, né? A gente vence. Tudo é possível. Com certeza. Ah, sim, com certeza. Mas, beleza, mal. Obrigado por participar aí, tá bom? Valeu, meu. Até mais. E aí, pessoal. O pessoal tá dando uma ajeitada aqui na trava da porta ali. Mas o carrão tá chique pra viajar, beleza? Então, pessoal, tô filmando aí o painel, né? Vocês veem o painel dele. Tá aí os botõezinhos, pessoal. Então tá aí o carrão, né, o LD, beleza? Mostrei um pouquinho pra vocês aí, tá? Vai pro meu amigo Denilson aí, né, Denilson? Obrigado aí por participar aí do meu canal, tá bom? E a todos aí que acompanham meu canal, beleza? Um pouquinho desse carrão bonito aí, tá joia? Muito obrigado a todos aí, fique com Deus, até a próxima!